partir de agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Evolução em Dois Mundos. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Amigos ouvintes da Rádio de Janeiro, dando continuidade ao estudo da obra Evolução em Dois Mundos, nesse capítulo 16, que André Luiz intitulou Mecanismos da Mente, vamos entrar hoje no subtítulo Importância da Encefalização. E aí a gente já vai vendo logo o que ele chama de encefalização. É a organização encefálica, não é? É a organização cerebral, né? E ele continua. Sabemos igualmente que a depressão em estudo, e aí ele foi falando da recuperação dos reflexos, né? Da secção da medula. Então ele vai continuando dizendo assim. Sabemos igualmente que a depressão em estudo é tanto mais perdurável quanto mais complexa a encefalização dos animais. Nos batráquios, os reflexos desaparecem apenas por alguns minutos. No gato, a diminuição da atividade vital é menor. É maior. No cão, ainda mais. No chimpanzé, o refazimento pede vários dias. E na criatura humana, a restauração dos reflexos referidos exige mais tempo. Como, por exemplo, o reflexo de extensão cruzada, cuja recuperação reclama 6 semanas aproximadamente após o trauma espinal. Então a gente vai vendo, né, que quanto mais complexo é o ser, mais complexo é a sua estrutura cerebral também. Porque mais complexa é a sua vida. Mais complexa é a nossa vida, porque a missão é maior, a atividade é maior, é tudo mais assim, elaborado. E aí a gente tem que pensar sempre, me perdoem, meus amigos, pela repetição dessa desse item, mas eu não posso enxergar esse livro como uma informação que não traga uma consequência moral. Então, até termos o nosso cérebro do jeitinho que é, foi muito trabalho, é muita elaboração. E aí eu tenho que pensar como é que eu estou cuidando dele. Como é que eu estou cuidando dele, né? Como é que eu estou utilizando? O que dá muito trabalho, quer dizer, o que exigiu cuidado de alguém, vai exigir também o meu cuidado, o meu carinho, o meu respeito ao trabalho do outro para que eu tivesse essa estrutura organizada. Então, a recuperação vai demorar mais em função de quê? Em função da complexidade das ações, das operações mentais que nós já somos capazes de realizar. E ele continua a falar assim, a citar, não é? Dois cientistas. Nos estudos de Schiff e Sherrington, avaliamos com maior nitidez a extensão da ocorrência entre os setores do corpo espiritual e do corpo físico, mediante a secção completa da medula espinhal, realizada ao nível dos segmentos lombares, pela qual vemos o cão experimentado com a medula dorsal seccionada, acusando a paraplegia e alterações sensitivas consequentes, abaixo da região prejudicada. Assim como uma extensão espástica dos membros anteriores devido à ausência da inibição oriunda dos membros posteriores, inibição que normalmente neutralizaria os impulsos do sistema labiríntico cerebelar. E a gente vai observa a questão do espástico, né, que é relativa à tonaticidade excessiva na extensão do sentido do tecido muscular, provocando espasmo e rigidez, né? É a extensão desse tecido muscular. E a gente vê que o animal ele começa
às vezes a mancar, e às vezes ele começa até a não andar, a dar como se fossem umas convulsões, né? Dos membros. E a gente já pode olhar o seguinte, gente, que coisa bonita é a cadeira de roda para cães. Já vimos isso, esse trabalho. Que campanhas bonitas. E aí, o labiríntico cerebelar é referente ao que compreende o labirinto cerebelo. Labirinto é o conjunto das partes que compõem o ouvido interno. Cerebelo é a parte encefálica que ocupa a porção posterior do crânio e que tem a função de conservação do equilíbrio do corpo. Então, a gente vê o animal caindo, né? Ele cai, ele não tem... E andando, muitas vezes, sem direção. Então, a experiência foi feita em animais, e aí a gente começa a ver por que que o ser humano demora tanto. Porque a direção, a busca, a vida do animal está ligada à sua conservação, simplesmente, né? E nós temos outras buscas, outras direções. O sentido da vida é muito mais aprimorado, então demora mais a recuperar quando há uma lesão. E ele coloca assim: é que o corpo espiritual preside no campo físico a todas as atividades nervosas, resultante da entrosagem de sinergias funcionais diversas. E aí vocês já viram, meus amigos, como é que o passe, aí eu vou falar da dinâmica do passe, que vai direto ao perispírito, consegue-se muitas vezes acalmar aquela criança que está numa agitação, num nervosismo muito grande. Eu não estou excluindo o remédio, mas muitas vezes, até na própria aula da evangelização mesmo, a criança se agita, tudo isso, e aí ela vai para tomar o passe, receber o passe. E daqui a pouco a criança fica muito mais calma, porque o passe, ele vai atuar diretamente nesse corpo perispiritual. E aí a harmonia vai ocorrendo, né? Vai ocorrendo com ela. E até com a gente mesmo. Quantas vezes a gente chega à casa espírita numa agitação, numa desorganização muito grande, um desequilíbrio muito grande. E ali a gente é levado, a gente vai, assiste a reunião, recebe o passe, e a gente sai muito mais harmonizado. É essa harmonia que é feita nesse corpo perispiritual, né? Que está, assim, muito ligadinho à questão do sistema nervoso nosso. E ele continua: disso temos estrita conta nos reflexos, cuja complexidade cresce variavelmente na medida que solicita o concurso de maior campo dos neurônios internunciais para que se efetuem. Qual pianista? Olha só, requisitando maior número de escala de tons e semitons para elevar-se da simplicidade à suntuosidade na expressão da melodia. Então, o pianista, né? A criancinha, ele pode ter aquele piano simples, né? Aquele piano simples, que vai lá com o tecladozinho dos oito, tudo bem. Mas o pianista não vai poder tocar ali, porque ele vai exigir o quê? Tons, semitons, muito mais. E olha a comparação com a nossa vida. Nós somos este grande pianista usando o nosso corpo físico. E aí a gente pensa muito em determinados companheiros que trabalham com a área da arte, com a área da dança, quando a gente fica muito impressionado como é que eles conseguem fazer aquele movimento, como é que eles conseguem fazer aquele espetáculo. E mesmo fazendo, a gente ficando admirado, é muito comum os diretores teatrais falarem assim: a gente nunca vai explorar todas as possibilidades do corpo físico. Isso em relação à área motora, essa área do movimento que a gente está vendo aqui. Então é muito bonito, né, a gente saber dos recursos que Deus está oferecendo a todos nós para o nosso crescimento, a nossa elevação, o nosso entendimento superior da vida. E aí André Luiz
vai começar um outro subtítulo, que é descorticação animal. E aí vamos já ver logo no subtítulo o que, que é descorticação. É córtex, corte ou remoção do córtex. E aí vamos ver mais um pouquinho, que é muito bom para o nosso entendimento, o que é o córtex. Córtex ou córtice, camada externa dos órgãos, de estrutura mais ou menos arredondada, como córtice cerebral. Então, o cortical é relativo ao córtex. Ele vai falar o seguinte: quando se tira, né, se mexe nesse córtex animal. Desse modo, compreendendo-se que a integração mente-corpo é cada vez mais importante, à medida que se dilata os valores da encefalização, reconheceremos que a integração cortical é sempre mais expressiva quão mais amplo se faz o desenvolvimento do sistema nervoso. E aí, o nosso sistema nervoso é mais desenvolvido, é mais complexo. Então, a integração entre essa camadinha fina, né, que é o córtex, essa parte mais exterior, com a parte interna, ela é mais profunda, ela é mais complexa, ela é mais elaborada. E assim, amigos, estamos nós estudando essa obra Evolução em Dois Mundos, no seu capítulo 16, que André Luiz intitulou Mecanismo da Mente. E estamos no subitem intitulado Descorticação Animal. E ele continua nos explicando assim: na pauta de semelhante realidade, a descorticação em patracos e peixes não interfere nos reflexos e na motilidade. E nas aves, modificações surgem inequívocas, porquanto apenas conseguem voos fragmentários na luz, permanecendo em prostração quando na obscuridade. Então, essa questão ligada à mobilidade, né, ao nosso movimento, tudo isso, nas aves, as aves voam. Então, já vai dar alguma diferenciação. Então, na luz, porque ela consegue enxergar, ver tudo isso, ela vai, consegue tranquilamente. Agora, na obscuridade, quando não há luz, ela já perde o seu sentido, né? O cão que sofreu a ablação do córtex, segundo já demonstrou Goltz no século XIX, pode viver além de um ano com motilidade e reflexo anormal aparente, efetuando os movimentos próprios com relativa correção. Todavia, jaz inerte quando lhe falta incentivo à ação. E se esse incentivo aparece, coloca-se em movimento exagerado. Ignora como se defender até que se veja positivamente atacado. Não se decide a buscar alimento, recebendo a ração que se lhe administre. E embora as funções viscerais prossigam sem maiores alterações, não reconhece as pessoas, balde de memória, revelando a disjunção dos recursos fisiopsicossomáticos que lhe são peculiares, fenômeno pelo qual evidencia compreensível e aparente regressão a estágio evolutivo inferior. Então, ele está falando aqui do que acontece com o cão, que por ser um animal doméstico, ele oferece mais chances de observação. E até por ser assim, na maioria das vezes, né, bem dócil, tudo isso, a observação é mais fácil por esse grande contato, tudo isso. Então, o movimento fica exagerado, se ele não tiver estímulo, ele não se alimenta, né? Ele não reconhece as pessoas. E é muito interessante que a gente, às vezes, vê isso acontecer com os nossos animaizinhos quando vão ficando mais velhinhos, né? Em que a gente tem quase que tratá-lo, tem que tratar mesmo como um doente que está ali, alimentação, ele não tem mais grande estímulo para a vida, né? E aqui, esse comportamento, quando o animal sofre essa
vamos dizer assim, de uma forma mecânica, de uma forma cirúrgica. Essa retirada, ele vai ter um envelhecimento, vai apresentar situações precoces. E ele continua, André Luiz continua a nos explicar. Os chimpanzés, entretanto, com encefalização mais complexas, não sobrevivem largo tempo após a extirpação total do córtex. E quando sofre a destruição parcial desse ou daquele elemento cortical, apresentam, como acontece na criatura humana, modificações extensas e profundas. E aí o chimpanzé, na verdade, ele tem uma estrutura bem parecida com a humana, né? Já é um mamífero, já é um animal mais complexo, já tem uma vida mais complexa, já tem uma elaboração de pensamento bem mais complexo do que o cão, né? Inclusive, há estudos bem interessantes, né? Bem detalhados acerca do comportamento desses animais. Então, quando é feita a retirada, eles não sobrevivem. Interessante, né? E quando ele sofre uma destruição parcial, né? Ele começa a ter modificações extensas e profundas. É por isso que sempre essas cirurgias que os nossos amados neurologistas fazem, né? E eu falo amados porque a gente tem conhecimento de companheiros, até da Casa Espírita, que fizeram esse tipo de cirurgia, não falando esse tipo de cirurgia, mas cirurgia cerebral, é feito com um trabalho, um cuidado muito grande, é muito exame, é muita observação. Por quê? As pessoas falam assim, é muito delicado. E quando fala em mexer com cabeça, é algo muito delicado. Porque aí você mexe e você sabe que dependendo do sucesso ou insucesso, e esse sucesso e insucesso, gente, está ligado à programação reencarnatória do espírito, a gente não pode esquecer dessa realidade, a criatura poderá ter alterações mais ou menos profundas, maiores ou menores. E essas alterações, elas vão mexer com a vida da criatura, né? Vai ser uma outra questão. Então, por isso que a gente às vezes fica muito aborrecido. Ah, adiou. Adiou por quê? Porque falta alguém da equipe, pediu mais um exame, e muitas vezes na nossa pressa de resolver as questões, no nosso ponto de vista, a gente não observa o cuidado que o médico está tendo, que a equipe está tendo, para quê? Para que seja uma cirurgia bem sucedida. Para que, se houver uma lesão, não seja uma lesão, algo tão impactante ou tão incapacitante na vida da criatura. Há um grande cuidado mesmo. E a gente tem sempre que respeitar, né, essa posição de escrúpulo mesmo que o cirurgião tem, a reunião com a equipe, a gente vê que tem um plano cirúrgico, as coisas não são feitas de qualquer maneira. É um trabalho em conjunto, é feito aquele planejamento, cada um sabendo exatamente onde é que vai atuar. E para isso tem os exames, tem o consenso que se chega, nem sempre o exame, mesmo sendo de imagem, ele é tão nítido assim. Tem as surpresas naquele momento em que vai ser aberto. Então, a gente tem que aprender também a ter paciência e a respeitar esses companheiros. O que a gente muitas vezes, apressadamente, julga como má vontade, é um grande cuidado que tem. E esse cuidado vem a partir da visão. Eles viram nos peixes, né? Nos beijos, no patráquio, a situação não interfere no reflexo de motilidade. Mas quando chega nas aves, já começa a haver uma interferência séria, né? Um ponto da direção, a necessidade da luz para uma orientação. E quando chega nos chimpanzés, então, a questão é
extremamente mais séria, mais complexa. Como o cérebro do chimpanzé é bem semelhante à questão humana, há todo cuidado quando se trata do ser humano, né? Toda uma reserva. Isso em função das experiências acumuladas, de estudo, gente, é estudo sempre. Por isso que a gente às vezes fala assim, ah, mas eu vou estudar para quê? Eu vou estudar para preservar a vida, valorizar a vida, me posicionar de uma forma mais equilibrada diante da vida. E ele continua nos falando assim, cabe mencionar ainda aqui a continuidade das indiscutíveis impressões em pessoas mutiladas, que prossegue sentindo integrados ao próprio corpo esse ou aquele membro que fisicamente não existe. Aí a gente já falou muito sobre isso, mas é que particularmente, me permitam os amigos, os irmãos, é uma lembrança querida, que é a questão do chamado membro fantasma. E a gente experimentou bem isso, gente, bem isso. Com a Tirene, aquela tia de 96 anos que teve a amputação da perna esquerda, né, acima do joelho, e aí ela sentia. E é interessante que olha a compreensão dela, assim, é porque você falou, não é? Que o perispírito tem, né? E aí muitas vezes ela fala assim, ai, ai, tá doendo lá na ponta do pé. E a gente ia com a oração, né? A gente colocava as mãos no passe, tudo isso, e ela tranquilamente aliviava, sentia o grande alívio, sentia o grande bem-estar, porque o passe, ele atinge, ele vai lá atendendo. E eu lembro de uma outra vez que ela sonhou com a minha avó, né, que é a mãe dela, e ela falou assim, olha, eu tive um sonho tão bonito com a mamãe. Qual foi? É que ela abriu os braços para me receber. E aí eu ia, mas quando eu estava no meio do caminho, eu falei assim, mas eu não tenho uma perna, eu não estou aqui com andador, não estou com nada. Mas mesmo assim, eu andava e chegava até ela, né? Então é essa questão fisiopsicossomática, né? Na verdade, o perispírito dela, e a gente foi tendo essa consciência rápido, ele se manteve íntegro. Então, embora houvesse a secção do membro, ela continuava, que não existia mais, né? Aquela parte não existia, mas na sua estrutura mental, vamos colocar lá, e na sua estrutura perispiritual existia a ponto, meus amigos, que vocês vejam que coisa interessante. Alguém de 96 anos, mas ela é profundamente lúcida e ativa, né? Ela conseguia lavar louça. Conseguia, por exemplo, fazer nhoque ou fazer comida. E aí como é que pode? E ela não usava cadeira de rodas só para sair, né? E ela não se adaptou à prótese, não. Era o andador. E aí como é que ela fazia? Ela ficava em pé, colocava o andador assim atrás. E aí a gente começou a ver que ela se equilibrava numa perna só. Olha só, meus amigos. Só que a gente não chamou atenção disso, né? Porque aí ela poderia mudar. Mas até o final mesmo, ela carregava coisas. Então, como é que pode isso? Olha a ideia do perispírito. E aí, pela própria idade, em que já estava havendo desligamento do corpo físico, quer dizer, a gente pode ter essa experiência? Pode sim, gente. É usar o nosso corpo na consciência que nós não somos o corpo. É a gente ter e o estudo nos leva a isso, a pensarmos bem acerca do corpo perispiritual, desse robustecimento do nosso corpo perispiritual, desse nosso robustecimento também do nosso campo mental, tudo isso. Jogando fora tudo que seja embaraço, tudo que seja inútil, né? Tudo aquilo que vai nos atrapalhar, vai pesar na nossa economia moral.
a gente pode fazer esse trabalho consciente. E é o que a doutrina espírita está nos ensinando. Nós citamos sempre palavras de diretores espirituais do céu, de Baltazar, em que ele diz que a gente já pode, com o conhecimento da doutrina espírita, mesmo encarnados, vivemos por antecipação a vida espiritual. Isso não é nos alienarmos da vida física, não, gente. Mas é darmos o peso adequado, a atenção adequada, na proporção exata da nossa vida material. Isso é muito bom e possível. Muita paz, amigos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou programa Estudo das Obras de André Luiz.